Sexta-feira, 27 de janeiro de 2012. No Vale Mais de hoje, você confere a cobertura dos principais eventos desta quinta-feira do Fórum Social Temático em São Leopoldo. No estúdio, vamos conversar com o prefeito de Esteio para saber quais são as perspectivas do município para 2012. Vale Mais Música. Confira um bate-papo com os integrantes da banda Maçã de Pedra de São Leopoldo. E ainda, veja as dicas da Agenda Cultural para você aproveitar o final de semana, com muitas atrações na região, na capital e no litoral. O Vale Mais está começando. Fique com a gente. Olá! A quinta-feira em São Leopoldo foi marcada por um debate sobre a guerra civil que ocorre na Colômbia há mais de 4 décadas. Conflitos armados e violação aos direitos humanos são frequentes no país. Representantes da Agenda Colômbia Brasil, uma organização independente que busca dar visibilidade à realidade do país, coordenaram a discussão que aconteceu no Centro Municipal de Eventos. Confira na reportagem. O conflito armado que ocorre na Colômbia desde a década de 1960 já matou mais de 165 mil pessoas, segundo dados da Agenda Brasil-Colômbia. E este tema foi discutido hoje no Fórum Social Temático em São Leopoldo. A situação na Colômbia é alarmante. Mais de 52 mil pessoas estão desaparecidas desde o início dos conflitos. 38 mil apenas na última década. E é para dar visibilidade a esta situação que membros da Agenda Brasil-Colômbia trazem o assunto ao fórum. Este militante colombiano diz que o fórum é um cenário propício para contextualizar aos irmãos latino-americanos a situação na Colômbia. Ele diz que há um desconhecimento da verdadeira situação do país. Os membros da Agenda Brasil-Colômbia contestam as informações do governo daquele país, que afirmam que o conflito está controlado. Maurício vive atualmente no Vale do Rio Cimitarra, uma das áreas mais perigosas do país. Em meio a conflitos, a população busca uma vida melhor. Segundo ele, infelizmente, no meio dos conflitos estão os trabalhadores locais, que defendem o território e tentam construir um projeto de vida que permita ao povo trabalhar e viver em condições dignas. Para este estudante gaúcho, tratar do tema é importante para que mudanças ocorram. A gente sabe que não é uma mudança que vai ocorrer de hoje para amanhã, mas são espaços como esses que começam a construir a mudança, né? E nada mais justo do que então a gente estar em solidariedade com o povo colombiano. A programação completa da cidade você encontra no site saoleopoldo.rs.gov.br. O grupo de rap Bro MCs é formado por índios de uma tribo de Dourado, interior de Mato Grosso do Sul. Por influências externas, eles começaram a ouvir rap e formaram o próprio grupo musical. Com o auxílio da CUFA, Centro Único das Favelas, gravaram um álbum e já fizeram até mesmo turnê em países da Europa. Eles estiveram em São Leopoldo nesta quinta-feira para participar do evento Hip Hop Sem Fronteiras, que fez parte da programação do Fórum Social Temático no município. E a nossa equipe conversou com eles. Acompanhe na reportagem. O Hip Hop Sem Fronteiras é uma iniciativa que busca promover a união de culturas urbanas de diversos lugares do mundo. Foi um dos destaques da programação do Fórum Social Temático em São Leopoldo. A gente espera fazer com que essas pessoas se conheçam. Hoje em dia, com a internet, a possibilidade dessas pessoas continuarem se comunicando é muito grande. Então a gente parte daqui, né, desse evento, se conhecer e a partir daí começar a fazer novos trabalhos, novos projetos para apresentar para o grande público. E uma das principais atrações do Hip Hop Sem Fronteiras é o grupo Bros MC. Eles são índios, rappers que moram no Mato Grosso do Sul e cantam em guarani e português. Eles começaram a ouvir rap no rádio e formaram ainda dentro da tribo as primeiras rimas. Em 2009, participaram da oficina de hip-hop da Central Única das Favelas, a CUFA, na cidade de Dourados, onde desenvolveram as letras e estudaram a história do movimento. Hoje, já possuem um CD gravado.
E segundo o produtor musical do grupo, a ideia é levar através da música a cultura e a realidade indígena para o máximo de pessoas. Levar a mensagem de que um outro mundo, assim como o Fórum Social Mundial está trazendo essa perspectiva, de que um outro mundo também, dentro da realidade da aldeia indígena lá de Dourados, é possível, no sentido de que caiam preconceitos, no sentido que as pessoas comecem a enxergar o ser humano como pessoa e não a partir de diferenças, a partir de especificidades que de repente só afastam quando deveriam aproximar. Né? Ter alguma coisa na vida, né? Não só como índio, que ele pode estar escondido assim e tal, mas ele pode também ser alguma coisa na vida. Né? E mostrar pro pessoal que a realidade que acontece lá dentro da comunidade indígena. Venha com nós nesta levada. Cheiro Renoi, Edu Orendive, aldeia unida, mostra a cara. Cheiro Renoi, Edu Orendive. O grupo está em fase de produção do segundo álbum da carreira. O projeto também será gravado em parceria com a CUFA do Mato Grosso do Sul, mas ainda não tem previsão de lançamento. Hoje o Vale Mais segue com a série de entrevistas com os prefeitos da região. Recebemos agora no estúdio Gilmar Rinaldi, prefeito de Esteio, que vai fazer uma análise da atual situação do município e falar sobre os projetos para 2012. Olá, prefeito, seja bem-vindo. Tudo bem, Kelly? Tudo bem. Bom dia a todos vocês. Olá, prefeito. Então, antes de falar do futuro, vamos fazer uma breve análise da sua gestão nos 3 anos. Foi uma gestão muito importante para a nossa cidade, em função também das conquistas que nós tivemos junto, em especial ao governo federal, presidente Lula e agora da presidente Dilma. Eu posso destacar aqui mais de 1000 habitações do Minha Casa Minha Vida em desenvolvimento, a maioria já entregues durante este período. A grande obra de renaturalização do Arroio Sapucaí ali do lado da Refap, que vai contemplar mais de 8 mil pessoas, onde nós vamos ter uma beira-arroio, 142 famílias retiradas da beira do arroio morando num condomínio. Isso vai urbanizar, qualificar todo aquele espaço habitacional. Também a conquista de, pela primeira vez, os 10 mil estudantes da cidade terem os uniformes, né? Além da qualificação das escolas, da ampliação das vagas da educação infantil, a nova emergência do hospital, a nova farmácia a partir de segunda-feira, e agora então a ampliação, né, das equipes de saúde da família, com a contratação de mais médicos para atender mais e melhor a nossa população. Queria destacar também a perspectiva do loteamento industrial em função da rodovia do parque, que é um investimento do Ministério dos Transportes do Governo Federal, onde a cidade vai crescer 600 hectares atrás do parque de exposições. A descentralização do esporte, da cultura, a recuperação do ginásio, a ampliação do centro de referência da assistência social, com inúmeros projetos, né, como projetos de inclusão social, o projeto de esporte e lazer nas cidades, que são todas ações desenvolvidas pelas nossas equipes, que vêm qualificando a vida das pessoas no nosso município. Assim como o embelezamento, a limpeza da cidade e agora então um grande projeto de pavimentação de 12 quilômetros de vias no nosso município, que começou agora no mês de janeiro, que vai transformar para melhor as vias urbanas da cidade de Esteio. Prefeito, o que o senhor acredita que ainda falta ser feito no município? Falta muito ainda a gente modernizar, qualificar a gestão para atender com mais rapidez e com mais qualidade os nossos contribuintes e, em especial, o grande desafio, que é o desafio da qualificação da saúde pública. Né? Nós estamos agora firmando uma parceria com o Estado para poder qualificar a nossa fundação, o nosso Hospital São Camilo, podendo ter mais profissionais e qualificando, então, o atendimento, a humanização e a gente poder, então, se dedicar, enquanto prefeitura, em qualificar a rede básica, o atendimento nos postos. E nós também tivemos um grande avanço na cidade, que foi a redução da violência. Né? A gente pode destacar 50% da redução de crimes, a maior conquista na região metropolitana e no estado, e também a redução do número de roubo de veículos. Isso mostra que a cidade tem um potencial de ser uma cidade desenvolvida, mas com qualidade de vida, né? Uma cidade com paz, com tranquilidade, onde as pessoas possam trabalhar, viver e serem felizes. E o que o senhor acredita que se deve a essa questão da evolução da segurança, então, no município, essa redução da criminalidade? Uma grande parceria, né, com os operadores da segurança, uma grande parceria com a brigada,
com a Polícia Civil, com a Polícia Rodoviária, com a Polícia Federal. Na segurança não tem mágica, segurança depende muito de planejamento, de inteligência, de prevenção, mas de atuação cotidiana, atuação dioturna, né, dos profissionais da Brigada, que fazem um trabalho extraordinário no nosso município, que vão evoluir ainda mais agora com esse investimento do Governo do Estado em mais profissionais, em valorização dos profissionais, que a gente sabe que isso é fundamental. Novos equipamentos, né, que vieram a partir do Ministério da Justiça, né, seja equipamentos para os profissionais, seja equipamentos em câmeras, em vídeo monitoramento, em tecnologia de gestão, que a gente sabe que é essa combinação, né, esses ingredientes que fazem então que a gente tenha uma rede, né, de proteção, uma rede de atuação para fortalecer, né, a segurança de forma efetiva nas comunidades, na periferia, no centro das cidades. E a gente sabe também que as cidades da região metropolitana é todo, na verdade, um grande conglomerado, né, de mais de 1 milhão de pessoas que circulam de trem, de ônibus, né, as pessoas trabalham num local, estudam no outro. Então, a circulação também da violência, da criminalidade, a circulação cada vez maior, né, do crack, né, que a gente sabe que através dele circulam as armas e circulam, né, toda essa questão da violência, através disso vem o crime, né? Sim. E, prefeito, o desenvolvimento da cidade é um processo contínuo. Qual a situação, então, das obras federais? Nós temos um grande avanço agora na rodovia do Parque, né? Está chegando perto dos 60%. Acredito que até o final do ano vai beirar aí os 80%, 90% de execução da rodovia do Parque, uma obra que vai transformar a região metropolitana, né? Não só do ponto de vista da fluidez, da circulação, né, das pessoas, dos veículos e do transporte coletivo, como vai transformar do ponto de vista do desenvolvimento. Isso que eu vinha falando, Kelly, do nosso loteamento industrial, dos loteamentos residenciais, das áreas verdes, das áreas de lazer, áreas comerciais, que nós vamos ter em todo o entorno ali do parque de exposições, que vai possibilitar um grande crescimento da cidade, uma transformação da cidade, um grande desenvolvimento, né, com equilíbrio ambiental, né, em todo aquele entorno ali da BR-116, do Parque de Exposições e agora então da Rodovia do Parque. E, prefeito, quais as projeções então agora para 2012? Principalmente concluir a Beira Arroio, né, que é uma grande obra da nossa gestão, talvez a mais importante. A gente poder evoluir na recuperação das vias do nosso município, mas nunca descuidando do trabalho que a gente precisa fazer cada vez mais de qualificação da educação, de qualificação e com mais investimentos na saúde e a implementação, então, que é um desafio muito grande, já de muito tempo, do loteamento industrial, do primeiro parque industrial da nossa cidade, que inclusive nós temos um convênio do estudo de vocação aqui com a Unicinos, né, onde nós temos um trabalho conjunto lá com a Associação Comercial, com o SEBRAE, né, e esse trabalho articulado, que ele é fundamental com a sociedade civil, com as universidades, com o governo do estado, para a gente, de fato, ter cidades qualificadas, com desenvolvimento, com sustentabilidade, né? Que a gente possa trabalhar no presente para ter um futuro melhor. Tá certo, então. Prefeito, muito obrigada pela presença, pela participação aqui no Vale Mais. Eu que agradeço. Obrigado, Kelly. Obrigado a todos vocês aqui da TV Unicinos. Exatamente. Lembrando também que a participação da população, como o prefeito disse, é fundamental. Para saber mais informações sobre o desenvolvimento do município de Esteio, acesse esteio.rs.gov.br. No próximo bloco, tem as dicas da Agenda Cultural para você aproveitar o final de semana aqui na região, na capital e no litoral. Os detalhes em seguida, a gente já volta. Tá bem certinho, prefeito. Muito obrigada.